Quarto dia, São José, auxílio e socorro na implantação da paz no mundo. São José, servo docíssimo, que educastes com exemplo, doçura e firmeza o Filho de Deus a vós confiado, ensinando-lhe o valor do trabalho como meio de partilha e vendo-o crescer em graça e sabedoria para a implantação de sua paz no mundo. Auxiliai-nos com os meios necessários para a educação dos nossos filhos e a formação dos que evangelizamos, para que sejam também eles alegres testemunhas do ressuscitado que passou pela cruz. Oração. Amado São José, vós que fostes instrumento da providência divina, na família de Nazaré, na igreja e para com os vossos irmãos, fixai nossos olhos nas coisas que não passam e dai-nos a graça de ordenar nossas vidas para os tesouros do céu. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração final. Glorioso São José, que fostes modelo de vivência da pobreza, da sobriedade, de instrumento da divina providência. Vós que não destivestes para vós mesmo nenhum bem material ou espiritual, destinando-os sempre às necessidades de Jesus, de Maria e dos vossos irmãos. Vós que, por graça divina, vistes restaurada em vós a vocação original do homem, à caridade, ao trabalho, à partilha e à comunhão. Vós que, inspirado pelo Espírito Santo, acolhestes a nova economia do reino do vosso Filho Jesus, intercedei para que acolhamos o mesmo convite que vos fez o Pai, de sermos instrumentos da sua paz, da sua providência, da sua caridade, da sua pobreza para o homem de hoje. Amém.